Como verificar a frequência cardíaca sem um estetoscópio? Nós vamos precisar de três coisas básicas. Primeiro, um braço vivo de preferência. Dois dedos vivos de preferência. E um cronômetro, seja ele no relógio, seja ele no celular. Vou colocar no celular, até mesmo porque eu não tenho um relógio. Pobre é uma coisa triste. E o celular quase todas as pessoas têm, então é acessível. Pronto. A frequência cardíaca normal de uma pessoa, é um adulto no caso, é de 60 a 100 batimentos por minuto. Em algumas literaturas, ela diz que é de 60 a 90. Outras dizem de 60 a 100, eu gosto de deixar de 60 a 100. Claro que vai variar de algumas pessoas para pessoas, por exemplo, de atletas. E aí vai diferenciar para criança, mas esse hoje não é de atleta nem de criança. Esse vídeo hoje é para adultos. Beleza? Como verificar? Muito simples. Nós vamos usar esses dois dedos. Por quê? Porque dizem que esse dedo tem pulsação própria, então a literatura está excluindo ele na verificação de pulso. Eu, na verdade, nunca senti pulsação dele, mas já que ele foi excluído aí, não pode mais trabalhar, já trabalhou muito nessa vida, então nós vamos usar esses dois dedos, o anelar e esse outro que eu nem sei o nome. Ai, que burro, dá zero pra ele. Nós vamos procurar o pulso radial, a artéria radial. Fica onde essa artéria radial? Aqui embaixo nós temos um osso chamado ulna. E aqui nós temos um osso chamado rádio. Então, pulso radial quer dizer que essa artéria está passando em cima do rádio. Para lembrar que o rádio é esse, não esse. Aqui também dá para sentir, mas que o rádio é esse e não esse. É só lembrar que o nosso polegar fica como se fosse a antena desse rádio. Então ele está passando aqui no rádio. Vamos colocar os nossos dois dedos. Eu gosto de encontrar, fica bem mais fácil passar essa dica para vocês. Aqui eu tenho um ossozinho bem mais elevado. Então eu gosto de deixar esse dedo aqui atrás, eu já senti. E esse outro aqui do outro lado desse osso. Encontrando o osso, essa pulsação, quando ele pulsar no meu dedo, eu vou clicar no cronômetro e vou começar a contar. Algumas pessoas deixam ele em 15 segundos, outra em 30, multiplica. Eu não gosto muito, eu gosto em um minuto, porque aí eu vou saber a minha frequência cardíaca certinha. Então, encontrou, pulsou, vamos lá contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 7, 18, 19, 20... 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 74 BPM, 74 batimentos por minuto. A minha frequência está ótima, estou em repouso. Lembrando que ela é de 60 a 100. Então, nessa média de 70, de 80, até de 100, está tranquilo. Você dá uma carreirinha a mais. Senhora? Senhora? Vai chegar aos 100. Se você estiver em repouso e chegar a mais de 100, procure um médico. Se tiver a menos de 60, em repouso, também procure um médico. Beleza? Se gostou, ó, dá um joinha aí embaixo. Se inscreve no canal, compartilha esse vídeo e até o próximo vídeo. Valeu!